Eu acho muito burra a forma que a galera analisa hoje CSGO. Na coisa mais deep ali do CS, eu acho que ele não entende 5% do que eu entendo do jogo. Bom, meu começo no CSGO, eu passei por algumas pequenas, minúsculas equipes, né? E a maioria delas sempre foi montadas por mim. Então eu montei o baixíssimo nível, fui chamado sem chorar, na época eu jogava no Afteral também, alguns times pequenos do Brasil. E sempre com amigos, jogando pra se divertir, nada muito sério. E aí eu comecei a mandar um pouco bem em alguns campeonatos online. E foi quando a galera do Sem Chorar, que na época era o Lugin, o MSR e o Leth, eles me chamaram pra entrar na equipe deles. E pra mim foi, pô, que legal, tô entrando na equipe que tem nome no Brasil, cara, Sem Chorar, SX na época. E junto comigo eles chamaram o Cold, só que eles chamaram nós dois para um período de teste. Bom, então, tem duas vagas, a gente precisa de dois players e a gente queria chamar vocês dois para um teste. E, pô, lógico, eu aceitei, né, pô, meu período de teste, etc. E aí eu comecei a jogar, treinar com os moleques com Cold e a gente passou no teste, né? Os caras falaram, vocês estão aprovados no teste. E aí a nossa line-up ficou eu, o Cold, o Lugin, o Lez e o MSR. E a gente começou a treinar muito, começou a treinar pesado. E a gente já tudo certinho, nosso time era bem montado. E aí a gente conseguiu chegar nessa época no top 2 do Brasil. E foi quando eu e o Cold, a gente achou que a gente chegou no nosso pico. Em relação aos nossos teammates, a gente tava evoluindo muito rápido, a gente tava num nível de jogo muito bom. E enquanto nossos teammates ainda não estavam, eles não estavam conseguindo evoluir, ou eles tinham outras prioridades, né, universidade, etc. A gente também estudava, mas nessa época a nossa prioridade já era o CS, mesmo que erradamente, mesmo que o certo teria sido estudar. E aí, eu e o Cold, a gente resolveu, foi quando rolou uma shuffle no Brasil gigantesca, né, TD na época chamou não sei quem, misturou com a Kabum e que misturou com não sei quem. E aí eu e o Cold, a gente olhou e falou, pô, se a gente não fizer nossa shuffle, a gente vai ficar pra trás. Então vamos fazer nossa shuffle. Foi quando a gente montou a Dex. A gente recebeu uma proposta de uma organização, que era nova no começo, que era a Dex. E, pô, eu lembro que eles chegaram oferecendo pagar a nossa passagem pra jogar um campeonato em São Paulo. E quando eles mandaram essa mensagem pra mim, eu tava, meu Deus, que sonho, tipo, meu Deus do céu, vamos fechar logo isso e vamos montar nossa line, vamos treinar mais do que nunca agora. Agora a gente tem, pelo menos, como viajar para jogar campeonatos. E aí a gente montou a Dex, e a primeira line da Dex, se eu não me engano, fui eu, o Cold, o Phelps, o Xande e o PRD na época. Não, e o FBM. Essa foi a primeira line, só que o FBM não durou muito, o FBM durou 2 semanas e a gente chamou o PRD. E essa line foi uma line que durou um campeonato apenas. Foi quando a gente perdeu uma vaga pro qualificatório da MLG Aspen. Uma semana antes a gente tinha jogado contra Kabum, que na época era Fallen, CQK, Fer, Boltz e Shield. E na internet a gente tinha vencido eles 2-0, 16-6, 16-6, em campeonato online. E eu lembro desses números porque eu tava assistindo esses dias. Esse negócio tava mostrando, tava vendo como é que eram as coisas. E a gente venceu eles 16-6, 16-6 bem, vencemos bem. E a gente foi jogar na LAN uma semana depois contra eles. E a gente perdeu. Isso aí foi um baque muito grande pra mim na época. Tipo, eu tava, meu Deus, a gente perdeu a ch nossa chance da vida de viajar pros Estados Unidos, mostrar nosso potencial, etc. Mas acho que Deus escreve certo por linhas tortas, né? Eles foram lá, mandaram bem a galera. Eles eram muito mais experientes que a gente também na época. Tinha o Fallen, tinha o próprio Fer, tinha o Shield, tinha o ZQK, o próprio Boltz também, mas que não tinha tanta experiência assim na época. Mas esses quatro que eu falei, os quatro primeiros que eu falei, já tinham jogado fora, já tinha experiência no CS.6, CS Source também. Então acabou sendo bom a gente ter perdido essa vaga. Mas logo depois desse campeonato rolou umas tretas no time. E mais uma vez fui eu e o Cody pro lado, o resto pro outro. E a gente resolveu mais uma vez remontar a Dex. E foi quando o Phelps e o Xande saíram do time. E a gente resolveu chamar o Henrique e o Lucas e manteve o PRD. Então ficou eu, Henrique, Lucas, Cody e PRD. E aí foi uma line muito boa também nossa. A gente teve bons resultados na LAN. A gente venceu todos os campeonatos que tinha pra vencer no Brasil. A gente mandou bem na LAN contra a galera que tava morando fora, já que na época era o Kidstars, que era o Boltz, o Fallen, o Fer e etc. E a gente venceu eles algumas vezes online também, venceu na LAN e venceu alguns mapas na LAN. A gente não chegou a vencer séries contra eles.
vai chegar muito, muito perto. E mesmo eles morando lá fora, a gente mostrou que nosso nível tava bom, tava competitivo também. Foi quando depois de alguns meses a gente decidiu tirar o PRD, chamou o Fênix. E foi quando também nessa época eles precisavam de um novo player lá fora e chamaram Code no lugar do ZQK. E aí pela primeira vez em muitos anos eu me vi não jogando com Code, né? Eu me vi ele no time e em outro, e foi uma situação muito estranha e passou até uma certa insegurança para mim. Sempre tendo estando acostumado a jogar com um cara que na época o Code era capitão também. Ele indo para outra equipe me deixou um pouco inseguro e aí a gente chamou o Showtime e foi quando rolou tudo de ir para o Rio de Janeiro. Não sei se conta essa história, é um pouco complexa. Mas a gente foi para o Rio de Janeiro, jogou o campeonato, depois foi para o qualificatório lá no, na Golden Chance e a gente venceu. E foi para os Estados Unidos e aí o resto vocês sabem. Bom, no meu início no CS também, eu não posso falar que eu vim de uma família humilde ou pobre. Minha família sempre foi uma família estruturada. Mas sempre foi também uma família que não apoiava o fato de ter um filho, um sobrinho, um neto, que seja um irmão, que seja, jogando jogos de computador e passando muito tempo na frente do computador. Eu fazia universidade, minha família esperava que eu fosse um aluno, que ia para a universidade pública, sempre esperava que eu me destacasse nos estudos, me formasse, aquela vida normal, que não é errada também, é uma vida muito segura você se formar, você estudar, você ter suas coisas. Então, isso fez com que as minhas condições, principalmente para jogo, meu PC, minha própria internet, mas a internet era mais um caso de localização, né? Eu morava em Recife e os servidores são sempre em São Paulo, então o ping era um pouco mais alto. Então, nessa época também eu me vi obrigado. Minha família nunca, no começo pelo menos, eles não gostavam muito, apesar de terem feito já, mas não gostavam muito me dar dinheiro para jogar, por exemplo. Me dar dinheiro para comprar um mouse, me dar dinheiro para viajar. Etc., mesmo que é totalmente entendível isso, eu acho. Não, se fosse meu filho também na época, era uma coisa muito incerta e eu também ficaria com o pé atrás. Mas isso aí me fez ter que streamar para levantar algum dinheiro para viajar, melhorar minha fanbase também. Eu sempre tive essa visão de fanbase, de atrair fãs e criar uma imagem também. Eu sempre achei isso muito importante, inclusive para patrocinadores, etc. Então, eu streamava com um PC ruim, mas estava lá streamando. Eu não tinha dinheiro para viajar para os campeonatos, então eu vencia alguns campeonatos online, juntava o dinheiro para ter dinheiro para viajar. Rolava muita briga, com certeza, em casa, com minha família, etc. Meu irmão também não aceitava ver o irmão dele mais novo, que era para ser o espelho dele. O espelho não, né? Que era para ser o reflexo dele, jogando jogo de computador o tempo todo. Então foi no começo foi bem difícil também, principalmente por essa parte financeira, familiar e também as dificuldades no próprio cenário brasileiro, que na época não era tão profissional. Então, minha função off-game nos times, eu acho que até hoje o nosso time, eu sempre fui meio que fora das tretas, eu sempre fui alguém que escutava mais, que tentava chegar a uma conclusão, que tentava. Eu acho que eu sou mais maleável para algumas coisas, eu aceito mais algumas coisas, eu tento entender como a outra pessoa funciona, etc. E é uma coisa muito difícil para se fazer, é uma coisa muito difícil de se encontrar também. Quando você mora numa gaming house com cinco, no nosso caso, sete pessoas diferentes, então, cada uma tem uma personalidade, uma mais forte, outra mais maleável, outra mais louca, o que for. Então você tem que saber lidar com as pessoas, senão vai dar ruim. Se todo mundo só pensar no seu próprio umbigo, tiver o seu ego, o ego inflado e não pensar no outro e aceitar algumas coisas, não tem como. Então, nos times, principalmente no começo, eu sempre apaziguava muita coisa. Teve a situação ainda na Top Rank, teve a briga do Cold e do Lucas, por exemplo, que na época, por estar muito tempo no time, por a gente ter um relacionamento muito próximo, eu sabia como os dois funcionavam, eu sabia como a cabeça dos dois funcionava. Então eu sabia que o Code era mais explosivo, sabia que o Lucas também, às vezes, quando ele dava um shield, ele não sabia o que estava fazendo, então era questão de conversar, então eu estava sempre ali balanceando as coisas, tentando apaziguar as coisas, e eu acho que eu faço isso até hoje, inclusive no nosso time. Lógico, com menos frequência, por ser um negócio mais profissional hoje, mas eu acho que eu tenho as características. Uma vez aí o Koji, a gente foi jogar um evento aqui em São Paulo, na Max 5, e depois do campeonato eu tinha um voo um dia depois, e eu olhei pro Koji e falou: "Cara, eu não tenho dinheiro pra comer."
Aí o Cody falou: Meu Deus, eu não tenho, também não tenho dinheiro. Aí eu falei: Não é possível. E agora? Eu lembro que a gente tava no carro do Cody, a gente abrindo mochila, vendo o banco do no chão do carro, vendo o cofre, vendo tudo, catando moeda para que a gente tivesse dinheiro para comer. E a gente juntou, sei lá, foi cada um juntando e dando R$ 2 e juntando ali. Eu lembro que, sei lá, deu R$ 30. A gente pegou os R$ 30 e falou: Pô, agora a gente tem dinheiro pra comer no Habib's, alguma coisa assim, alguma coisa barata, né? E eu lembro que eu fui no centro de São Paulo, à noite, já que é perigoso. Aí eu fui andando e falei: Pô, vou ter que me comportar como, sei lá, um trombadinha, né? Sem me comportar como, sei lá, como trombadinha, um cara louco, assim. Então eu já fui andando mal encarado, assim, com medo, porque tem muito cara mal encarado no centro de São Paulo, tipo, eu fiquei com medo de ser assaltado, alguma coisa assim. E eu lembro que nesse percurso pro Habib's, chegou um cara pra mim com a mão toda melada de graxa, assim. Aí ele falou: E aí? Aí eu: E aí? Eu já mexi, eu já fingi que era o loucão também. Eu: E aí? Aí ele foi apertar minha mão, olhei pra mão dele toda melada de graxa. Falei: Eu não posso negar uma aperto de mão desse cara nunca. Pra ele ter a mão do cara. Eu dei aquele aperto lá: Tamo junto. Aí o cara: Tamo junto. Então, você quer me oferecer droga? Você quer ou não quer? Aí eu: Não, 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 tô de boa, desculpa, fica pra próxima, fica pra próxima. Eu não podia falar também que eu não era usuário ali, né? Eu tinha que fingir que eu era. Eu: Não, fica pra próxima. O cara começou a insistir, insistir, insistir. Não, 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 tá tudo bem, não, não quero, agora não, fica na próxima, que agora eu não posso, tô sem dinheiro, não sei o quê. E aí continuei andando, andando, andando. Aí cheguei no Habib's, pedi minha comida no Habib's, né? Aí cheguei no Habib's, saí com aquele saquinho pra voltar andando. Aí quando eu fui voltar andando, mesma coisa. Veio ver um cara: Pô, então, tem como dar um pedaço aí, um pouco aí? Falei: Meu Deus, eu não posso falar não nunca, não posso negar. Aí peguei, abri o meu saquinho do Habib's, dei pro cara e fui até o caminho todo rezando pra que ninguém parasse mais, senão eu não comia também. Então foi uma história muito engraçada. O Cold chora de rir quando eu lembro dessa história com ele, mas foi uma história engraçada, até um pouco de superação também, mas que hoje a gente olha pra trás e dá risada. Eu acho que meu período pré-Luminosity pela Games Academy, eu não tenho 1% de coisa para reclamar. A Games Academy, junto com o Dead, com a Camila, com o Fallen também, que era na época o único dono da Games Academy, né? Hoje eles não tem mais sócios. Nessa época, tudo que eles prometeram, tudo que eles falaram, tudo que eles podiam fazer também, que as condições na época para todo mundo no cenário era ruim, não eram as melhores condições, tudo que eles falaram, eles cumpriram. Então eu não posso falar nada deles, nada, 0%, não posso reclamar de nada. Mas lógico, claro, devido às circunstâncias, a gente tem, lógico, algumas memórias negativas e memórias excelentes também. Eu acho que a memória negativa, assim, é que em Lancaster, que era a nossa cidade que a gente morava pela Games Academy, era muito calor, muito, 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 mas muito calor, era coisa de 40, 44 graus durante o dia, no verão. Então a gente chegou bem no verão, tava um forno, um calor absurdo, e a casa não tinha ar-condicionado. Na verdade tinha ar-condicionado, mas era muito caro para ligar, a conta de luz viria muito cara, então a gente nunca ligava o ar-condicionado. Então eles compraram um ventilador industrial, aqueles que faz barulho bem grandão. Só que quando você ligava o ventilador industrial, não sabia se era pior ligado ou desligado, porque vinha aquele bafo quente nas suas costas, jogando. Na época eu lembro que eu passei um tempo dormindo num sofá, um sofá preto de couro. E aí eu lembro que eu acordava, ia dormir um pouco tarde, né? Vida de gamer. E eu lembro que eu acordava cedo, porque fazia muito calor, naquela claridade, eu acordava num sofá preto de couro, fazia assim, prec, prec, desgrudando as costas, sabe, do sofá de couro. Eu acho que essa é a única coisa assim negativa que eu poderia falar, que também é, sei lá, é culpa do clima, da cidade, etc. E, mas sei lá, mas também foi uma experiência legal, não é um negócio que meu Deus do céu, que sofrimento. Foi um negócio que teve que passar e a gente passou e já foi. E a lembrança positiva, eu acho que foi chegar no último campeonato que eu joguei por eles. Eu joguei um campeonato por eles, o último que a gente jogou, eu já tava na LG. Mas eu falei pra eles: Pô, galera, é o seguinte, a gente tinha um compromisso, eu vou cumprir o compromisso até o fim. E terminou esse campeonato, eu tô na LG. Mas até terminar esse campeonato, eu não vou jogar por jogar, não vou treinar por treinar, a gente vai fazer tudo certo. Porque a gente tem que terminar o ciclo bem. E a melhor, um dos momentos mais positivos, assim, que eu acho que eu jamais vou esquecer, é quando terminou esse campeonato, a gente se abraçando, chorando, etc. Eu chorei também na época, os moleques choraram também.
o Showtime também, você acabou de chorar, não sei o quê. Então foi uma memória excelente, assim, que eu tenho, terminando o campeonato. E também o fato de que todos os objetivos que a gente traçou na Games Academy quando a gente chegou nos Estados Unidos foram cumpridos, todos. Todos os campeonatos que a gente jogou, esse aqui a gente tem que ganhar, ganhamos. Esse aqui, em top 4, tá bom, chegava no top 2. Esse aqui, se a gente chegar no top 6, meu Deus, tá maravilhoso. Um campeonato que tem time europeu, não sei o quê, top 6. Então todos os objetivos que a gente traçou nessa época foi muito boa. Com o Dead, lógico, ajudando muito. Camila também foi nossa, até hoje, né? Os dois ajudam muito, mas na época que a gente se conhecia pouco, isso ajuda, foi de extrema importância. Então, tava no banheiro, tomando banho, recebi uma mensagem do Fer. Eu já sabia do que se tratava, porque alguns campeonatos antes eles estavam conversando comigo, tipo, pô, você é o player que a gente precisa, você tem mandado bem nos campeonatos pela GA, etc. Então eu já sabia do que se tratava. E eu lembro que eu tava no quarto, eu troquei de roupa e comecei a falar com o Fer. Ele perguntou se eu tava sozinho. Tá sozinho? Eu falei, pô, agora vem o convite, né? Aí ele me convidou pro time e falou, chama o Fênix aí também. Aí o Fênix tava assistindo o filme com os moleques na sala. Eu dividi o quarto com o Fênix. Eu falei, ô Fênix, vem aqui arrumar o quarto, tá bagunçado, pô. Você vai ficar assistindo o filme aqui, o quarto todo bagunçado? Eu fingi, né? E aí o Fênix, agora não, moleque. Depois eu vou, não sei o quê. Eu vim arrumar agora, cara. Eu não aguento mais esse quarto bagunçado, não sei o quê. Fingindo pra eu tentar fazer que ele viesse, né? Pra conversar com o Fê. E aí eu consegui. Fui lá na sala, olhei pra ele e falei, cara, pô. Vem cá, mano. Aí ele veio, né? Chegou lá no quarto, aí o Fê, pô, então, vocês estão interessados em entrar, não sei o quê. Vocês acham que o Zeus, como treinador de vocês, faz um bom trabalho? O Fê falou, faz um excelente trabalho. A gente acha que seria uma peça fundamental, os Zeus também. E aí foi quando a gente decidiu ir os três pra LG. Cara, meu primeiro salário na LG, eu não tive primeiro salário. Até o primeiro Major, provavelmente, que foi o Major que a gente venceu, eles nunca tinham me pago salário. Então, primeiro salário de fato, eu nem lembro. Assim, quando realmente caiu na conta, eu acho que caiu tudo junto, sabe? Tipo, premiação, aí salário atrasado, não sei o que, não sei o que. Então, meu primeiro salário foi como a gente entrou muito na correria no, na época na LG, sem contrato, sem nada, em uma correria, já viajando pra Suécia, não sei o que. Então, atrasou o meu primeiro salário, então não tive meu primeiro salário. Eu acho que a primeira grana que eu ganhei jogando CS de fato foi depois de alguns meses. A minha visão sobre a novela entre a LG e a SK naquela época é que houve erro de todas as partes. Acho que menos a SK. Acho que a SK foi a única parte que não errou. A LG errou muito, nós como jogadores e pessoas também erramos muito. Mas eu também justifico esses erros como amadorismo. Não amadorismo, mas a gente era muito novo. A gente não sabia lidar com contrato. Eu nunca tinha lido contrato na minha vida, nunca tinha assinado contrato na minha vida. Então, inclusive eu não tinha contrato, nem eu nem o Fênix. Quando a SK veio tentar contratar a gente, eu e o Fênix e o Zeus, a gente não tinha contrato. Mas, por outro lado, a gente tinha palavra. E a gente tinha falado que se a gente tava palavrado com a LG, mesmo que não tinha nada assinado no papel, que é o mais importante hoje no business, né? Ter um negócio assinado, a gente manteve nossa palavra e falou, não, a gente é LG, e se o SK quiser realmente contar com a gente, vai ter que pagar pelo Fallen, pelo Code, pelo Fer e também pelos três, né? Porque o SK teria a opção de pagar só pelos três e eu, o Fênix e o Zeus de graça, mas a gente falou, não, tem que falar uma até o fim. Então acho que foi mais uma questão de. Não foi maldade, de ambas as partes, não foi maldade. Acho que todo mundo tava tentando dar o seu melhor. Acho que o LG sabia que eles tinham uma mina de ouro na mão. A gente sabia também que a gente não tava sendo tão bem remunerado pelo que a gente representava. Então, a SK veio com uma proposta a triplicar o valor, várias outras coisas, além de oferecer uma estrutura bem melhor pra gente, além de ser uma tag lendária. E isso com certeza pesou bastante a nossa decisão. E foi isso, basicamente. Cara, a vida nos, a rotina nos Estados Unidos, eu diria que é um pouco fácil. A gente tem basicamente tudo. A gente tem uma estrutura ótima para treino, cada um tem seu quarto na casa, tem sua privacidade. A nossa casa é muito grande, então se a gente quiser relaxar, a gente tem uma jacuzzi, tem uma piscina.
Se a gente quiser assistir um filme, tem uma TV na sala gigantesca com um sofá confortável. Se a gente quiser jogar um videogame, também tem um videogame lá legal pra gente se divertir. Além do nosso espaço de treino, que é ótimo. E além disso, também tem a Camis, que providencia tudo pra gente, até mais do que ela deveria. A Camila é nossa mãezona e ela mima muito a gente. Não que seja ruim, né? Eu acho que seja uma coisa muito boa, até porque a gente, deixando a gente só focado em treinar, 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 treinar e treinar, e só focado no jogo, talvez é o que faça a gente ser tão bom e conseguir tantos títulos. Então, a Camis, ela providencia tudo pra gente, seja roupa, seja comida, seja documentação, seja marcar uma consulta do médico. Eu acho que o nosso segredo tá além de só treino e mandar bem no jogo. Tem toda uma parte por trás, uma parte que pelo menos eu valorizo muito. Tenho certeza que todo mundo do time também valoriza muito. Cara, em relação a dinheiro, graças a Deus, minha família me orienta muito bem, me orientou desde o começo e sou muito bem orientado nisso aí. É lógico que no começo você não está acostumado quando você vê dinheiro na sua frente, bastante dinheiro. Então você meio que se assusta. Mas essa é a parte boa de ter alguém que você confia, no caso, minha família. E lógico, hoje eu junto meu dinheiro, invisto uma parte também. Diferente do que a maioria dos sites falam, a gente não tem tanto dinheiro assim. O pessoal acha que alguns sites chegam a falar 700 mil dólares, etc., alguma coisa do tipo, mas eles esquecem de cortar a porcentagem da organização, porcentagem não, né? A divisão entre as seis pessoas do time, o imposto também. A gente paga o imposto 100% correto, porque querendo ou não, o nosso esporte é uma coisa nova, então não, imagina se a gente esquece alguma coisa, faz alguma coisa errada. Então a gente faz 100% correto o nosso imposto, a gente paga tudo que tem que pagar. Então, desses 700 mil dólares, tirando porcentagem, tirando divisão, tirando imposto, etc., sobra uma pequena fatia disso, mas continua uma fatia, como é que eu falo? Notável, não notável, mas uma fatia legal, uma grana legal. Então, esse dinheiro, como eu falei, uma parte eu invisto, uma parte eu gasto com despesas pessoais também, com família, o que seja, mas eu estou bem orientado nisso aí, graças a Deus. A família, a distância, eu acho que é uma coisa que eu já me acostumei faz um tempo. Eu não sofro tanto com isso. Eu não tenho. É lógico que você sente falta da comida da sua mãe, sei lá, da sua família em geral, dos seus irmãos, etc., seus amigos também, que fazem bastante diferença. Mas é uma coisa que eu acostumei. Eu acho que foi uma coisa que eu escolhi para minha vida. Eu escolhi a distância. Meu trabalho hoje é uma coisa que eu já aceitei e não guardo tantos sentimentos assim. Eu acho que a tecnologia também ajuda, tá sempre conversando ali no WhatsApp, FaceTime, que seja com as pessoas que estão distantes. Então é uma coisa que eu aceitei já. Cara, esse negócio de me dar o troféu para levantar no campeonato não foi pro Chris ou alguma coisa do tipo. Foi porque no nosso time a gente tem uma ordem de quem levantava o troféu. E aí uma vez levantou o Cold, outra vez levantou o Fênix, outra vez levantou o Phelps, outra vez levantou o Fallen. E aí quando chegou na minha vez levantar o troféu, a gente passou 6 meses sem ganhar nenhum campeonato. E aí a gente já pensou em tudo, a gente falou, cara, não é possível. Tipo, tem alguma coisa zicando aqui. A gente falou, cara, é o seguinte, o Taco não levanta troféu. No próximo campeonato, o Taco não pode levantar o troféu. Aí a gente vai ganhar. E todo mundo levantou, menos ele, então tem alguma coisa errada aí, né? É a zica. Aí a gente falou, beleza. Aí a gente foi jogar o campeonato, ganhamos o campeonato. Tá brincando. Aí não pude levantar o troféu. Aí os caras. Aí não. Aí depois do. Aí chegou agora. Aí passou um bom tempo assim, eu aceitei também. Eu falei, eu sou a zica, não. Se for pra ganhar campeonato, eu não levanto nenhum troféu, tá bom também. Aí chegou nos últimos campeonatos na Europa agora, eu falei, pô, galera, na final, eu tava bem confiante. Falei, galera, quem vai ganhar esse campeonato? Deixa eu levantar um troféuzinho, por favor, só uma. Só pra sentir a sensação mesmo. Aí os caras, vai, tá bom, pode ir, pode ir. Não, na verdade eles falaram, o Cody falou, não, você não vai levantar não, não vai levantar não, sei o quê. Aí quando chegou no. Quando a gente foi cumprimentar os caras, ganhamos a final, ele olhou pra mim, vai, Taquinho, vai, pode levantar. Eu peguei, levantei o troféu, foi mais ou menos isso. A gente ganhou alguns campeonatos importantes em 2017. Eu acho que um dos mais importantes, que não pela grandeza, não pela premiação, algo do tipo, foi a Summit, que deu uma alavancada na nossa moral. A gente tava um tempo sem ganhar campeonato e a gente precisava ganhar algum pra
pra mostrar que ainda era possível, que o nosso time não era ruim, que a gente não tinha desaprendido a jogar CS. Então foi um campeonato que deu uma alavancada legal. E também alguns campeonatos que provaram, pelo menos pra gente, pô, a gente é o melhor time do mundo, que foi a ECS em Londres. E quando a gente venceu, a gente falou, cara, pode vir. Não tem o que eles fazerem que vão parar a gente em game, pelo menos. Então a gente venceu a Astralis na semi, o FaZe na final. A gente tava muito cansado, muito. Nosso limite já mental foi 2-1. Foi um dia muito difícil, a gente mesmo assim ganhou o campeonato. E outro também que foi muito legal foi a EAM Sydney, também foi um campeonato legal, foi pra nossa redenção depois da Summit. E pra fechar com chave de ouro, agora essa final contra o FaZe na ESL Pro League foi outro campeonato que falou assim, pô, os caras falam, os caras criticam, os caras. Ninguém dá o crédito que a gente merece, mas a gente é o melhor do mundo. Foca lá a boca todo mundo e vamos comemorar, a gente merece mais ou menos isso.